noite de 26 de abril de 1953, Lisboa apareceu iluminada. A capital do Império preparava-se para festejar os 25 anos de presença no governo da nação do Dr. António de Oliveira Salazar. Ruas e edifícios públicos, igrejas e monumentos punham a primeira nota de alegria no aniversário memorável. A fonte luminosa da Alameda Afonso Henriques era um manancial de luz. O Palácio Foz, sede do Secretariado Nacional da Informação, dir-se-ia de cristal. O busto de Salazar de Francisco Franco foi exposto numa das montras. Nas outras, flores naturais, como se devem diadamos. Muitas outras montras de Lisboa ostentavam entre flores e bandeiras o retrato do Presidente do Conselho. Na manhã seguinte, salvaram os canhões e o Tejo apareceu coberto de bandeiras. Todos os navios, desde os vasos de guerra às mais humildes embarcações, embandeiraram em arco. No mar e na terra, tudo tinha um ar de festa. As janelas apareceram engalanadas e grande multidão acorreu à tarde aos arredores do Palácio de São Bento. Na Avenida 24 de Julho, concentraram-se muitos milhares de bandeiras, vindas de todos os pontos do país e de todos os lugares do mundo onde vivem portugueses. Régulos de Moçambique trouxeram a mensagem de fidelidade dos descendentes dos Vátuas. Régulos fulas da Guiné vieram testemunhar a atual dedicação das raças que antes nos combateram. Vieram régulos de Timor, entre eles os filhos do heróico Dom Aleixo, com as bandeiras que furtaram aos ultrajes da ocupação nipónica com risco da própria vida. Bandeiras de paz, como as das corporações de bombeiros e as insígnias das associações portuguesas espalhadas pelas cinco partes do mundo, nomeadamente em Marrocos, na América do Norte e no Brasil. Não houve terra de Portugal ou terra estrangeira onde labute gente nossa que não quisesse estar presente na manifestação promovida pela União Nacional ao grande português a quem a Providência entregou há 25 anos os destinos de Portugal. Com a banda da Marinha à frente, o cortejo avançou pela Avenida Dom Carlos. Passaram as bandeiras militares históricas, azuis e brancas, verdes e vermelhas, das campanhas da África, da Flandres, do Oriente. Cada uma representava uma página de heroísmo, um marco a assinalar amor e honra à pátria. Seguiam-se as atuais bandeiras do Exército, de todos os regimentos e de todos os batalhões da Legião Portuguesa. Aviões sobrevoavam o cortejo e desfilavam as bandeiras dos sindicatos, dos grêmios, dos clubes desportivos, das sociedades de recreio. Cada uma delas representava centenas de portugueses, de modo que não fica mal dizer que era Portugal inteiro da Aquém e da Aleimar que desfilava. Na calçada da Estrela e em todas as ruas circunvizinhas, aglomerava-se impressionante multidão. Ao Palácio de São Bento, iam chegando os convidados de honra, corpo diplomático, altas personalidades, a esposa do chefe do Estado e o cardeal patriarca de Lisboa. Pouco depois chegava, muito aclamado, o Presidente da República. Na escadaria principal, aguardavam-nos os presidentes da Assembleia Nacional, Dr. Albino dos Reis, e da Câmara Corporativa, Professor Marcelo Caetano, e outras altas individualidades. O General Craveiro Lopes subiu solenemente a escada nobre. Atravessou a sala dos passos perdidos e entrou no hemiciclo, que se encontrava completamente cheio de convidados, todos em traje de cerimónia.
o chefe do Estado convocara as duas câmaras para lhes ler uma mensagem que exprimia o pensamento de todos os bons portugueses. Depois dos discursos de Albino dos Reis e de Marcelo Caetano, Sua Excelência disse: o professor ilustre de há 25 anos é hoje um grande homem de Estado, respeitado universalmente, realizador de uma obra administrativa e política notabilíssima. É a aspiração de todos os portugueses e meu ardente voto que a Providência conserve a saúde do presidente Salazar, a fim de poder continuar a sua patriótica missão para prestígio de Portugal, sua prosperidade e grandeza. Romperam aplausos e vivas numa interminável ovação em que todo o acordo da pátria se exprimia. Em coro, a multidão entoou o hino nacional e o entusiasmo atingiu o auge quando, a uma das janelas do Palácio de São Bento, o presidente Craveiro Lopes apareceu, conduzindo o presidente Salazar, que vestia simplesmente o seu fato de todos os dias. Salazar tudo fizera para evitar aquela consagração pública, mas a nação impôs-lhe, pois tratava de um imperativo de consciência tal que não podia respeitar sequer a modéstia do homenageado. Debaixo da janela, em que extraordinariamente comovidos estavam os dois chefes, desfilaram então as bandeiras representativas de Portugal, do Portugal da metrópole, do ultramar português, dos portugueses parecidos pelo mundo. Um ondulante rio de cor, vibrante de emoção, sereno e altivo, corria aos pés daqueles que lhe regulam amorosamente o curso secular. A solidariedade indissolúvel dos portugueses entre si e para com os seus chefes exprimia-se do modo mais patente e claro. Ora única da nossa história contemporânea, essa em que os portugueses, novamente senhores dos seus destinos, conscientes dos seus deveres e dos seus direitos, agradeceram ao homem que os entendeu e que eles souberam entender quanto por eles fez e faz. O estandarte da União Nacional era empunhado pelo engenheiro Cancela de Abreu, presidente da Comissão Executiva, a quem se deve a modelar a organização do magnífico cortejo. Comovido como nunca, Salazar pôde ver por que motivo se insistiu, contra a sua vontade, em dar aos portugueses este ensejo de lhe gritarem bem alto a sua profunda e eterna gratidão. Nessa mesma noite, realizou-se no pavilhão dos desportos uma sessão de homenagem ao chefe do governo promovida pela Liga 28 de Maio. Nela participaram o Orfeão Académico de Coimbra e altas personalidades políticas, incluindo vários membros do governo. O Orfeão cantou a portuguesa e outros números corais com o brilho que o distingue. Presidiu a sessão o professor João da Costa Leite, ministro da Presidência, e falaram diversos oradores, representando cada um deles um setor da vida mental portuguesa. Todos fizeram a apologia do Dr. Oliveira Salazar, como homem e como estadista, como doutrinador, como político de pensamento e de ação, louvando a sua imensa obra que salvou Portugal da catástrofe que o ameaçava em 1926. No dia seguinte, o presidente do Conselho examinou atentamente as bandeiras vindas do ultramar e do estrangeiro que haviam figurado no cortejo e que se concentraram nos corredores e na sala nobre do Palácio da Assembleia Nacional. Salazar cumprimentou pessoalmente os delegados das províncias ultramarinas, réguos da Guiné, Moçambique e Timor, que lhe foram apresentados pelo ministro do Ultramar, comandante Sarmento Rodrigues. Na igreja de Santa Maria de Belém,
o Presidente do Conselho, com os Ministros dos Negócios Estrangeiros e do Ultramar, aguardou o Presidente da República, que também quis ver de perto os estandartes. Depois de passar a revista à Guarda de Honra, o General Craveiro Lopes entrou no claustro dos Jerónimos, quadro ideal para aquela maravilhosa parada de bandeiras. O Ministro dos Negócios Estrangeiros proferiu um sentido discurso em que disse: celebraram o acontecimento de transcendente vibração nacional que foi do braço um quartel de século em que a pátria portuguesa teve a ventura rara, verdadeiro dom da providência, de ser governada ininterruptamente por um dos seus mais ilustres filhos de todas as épocas. Salientou-se o ato coletivo a um tempo cheio de beleza e de significação profunda, que neste lugar culminou e encontrou o mais nobre dos enquadramentos. Com o chefe do Estado e os ministros, Salazar atravessou o incomparável claustro manuelino, de certo contente por verificar que os portugueses não são insensíveis aos pesados sacrifícios que por eles faz há 25 anos, retribuindo com os sacrifícios que ele lhes tem pedido. No dia 28 de Abril, aniversário natalício de Salazar, as mulheres portuguesas mandaram celebrar na Igreja de São Domingos Te Deum solene em ação de graças. Cada altar estava lindo como nunca. O de Nossa Senhora da Conceição, padroeira de Portugal. O de Santo António, português de Lisboa. O de Nossa Senhora de Fátima, divino prémio à fé dos naturais da terra de Santa Maria. O de Nossa Senhora do Rosário, onde se venera a histórica imagem. O de São João de Brito, o santo português mártir das Índias. O de Cristo Rei, que proclama a devoção dos portugueses ao Altíssimo, entronizado em glória depois da divina paixão, que simboliza a imagem do Senhor dos Passos. Quando Salazar entrou no templo, a assistência feminina que enchia a nave rompeu em vivas e aplausos. Católico exemplar, Salazar orou com humildade, agradecendo a Deus o ter podido viver aquelas horas. Foi celebrante o cardeal patriarca de Lisboa, Dom Manuel Gonçalves Cerejeira. Na alocução que proferiu, disse que a data que celebrava já não pertencia a um homem, mas à nação e à história.